Boa tarde, população de Rio Bonito do Iguaçu. Estamos aqui hoje para mostrar a ponte do Rio Xagu, que ontem a dona Cláudia pediu para nós vir aqui dar uma verificada. Na verdade, o pessoal está passando por aqui e o maior perigo é, se o senhor puder filmar para nós aqui a situação da ponte, essa ponte está caindo e o pessoal continua passando por cima. Abriram onde foi trancado e estão passando. Mas o nosso município sente falta de muitas coisas. Por exemplo, aqui eu tenho na mão aqui hoje, isso aqui é uma contratação de cento e poucos mil reais aqui. Está aqui 135 mil reais de contratação que o nosso prefeito fez. Está aqui embaixo. Nós temos uma contratação de 135 mil reais. E daí não sobra para nós fazer uma ponte. Por isso que hoje o nosso município anda desse tipo, caótico. Mas não é a única ponte do nosso município. Nós temos várias. Por exemplo, temos uma no Rio Lambedor ali também. Na divisa do Rio Lambedor. Que está em uma situação caótica. Então eu peço para vocês, população de Rio Bonito e Iguaçu. Que eu vou postar essas contratações. E aqui tem até uma licitação. Aqui, vou postar tudo junto aqui e vocês olhem, curtam, comentem e vejam o que está acontecendo no nosso município. Que eu fui eleito para fiscalizar e a minha parte de fiscalização eu estou fazendo dentro do município. Espero que vocês comentem e curtem. Muito obrigado.